Aí vale eu te contar uma coisa, que é o seguinte: quando eu me decidi por ser atriz, e que eu fui estudar, e que eu fui fazer teatro, eu vinha do teatro desde pequena, né? Fiz teatro pequeno, depois fiz teatro adolescente, depois fui trabalhar com o grupo Tapa. Então, o teatro era uma coisa muito forte. Eu achei que eu ia ser essencialmente uma atriz de teatro. Eu nem passa, olha para você ver minha ingenuidade. Nem me passava pela cabeça que uma atriz de teatro pudesse parar na televisão. A televisão era uma coisa que não riscava a minha cabeça. Eu estava trilhando o caminho para ser uma atriz de teatro. E aí, de repente, naquela época, como você bem falou, uma época explosiva da televisão, né, onde a TV Globo particularmente dava 90 pontos de Ibope nas novelas, era uma loucura, o Brasil parava, aquilo tudo que a gente sabe, eles mandavam olheiros para o teatro da televisão. E eu muito rapidamente fui parar na televisão. Eu estreiei no teatro profissional em 85, e em 86 eu estava fazendo a minha primeira novela, com o Marcos Paulo. Que foi, deixa eu ver Aquela se eu lembro história aqui. toda que você já sabe, que eu Minha fiquei moça. nervosa e me tremi. Então eu estava ali com a Lucélia Santos, que era uma grande estrela dos anos 80, né? A Lucélia fazia teatro, cinema, televisão. Ela foi uma das maiores estrelas dos anos 80. E o Marcos Paulo, então, eles dois realmente foram. Foi impactante para mim eu estar naquele lugar. Eu não sabia. Quando eu fui parar na televisão, eu falei, gente, olha que loucura, eu vim parar naquele lugar que eu vivia assistindo quando eu era pequena e que eu tinha aquelas referências todas, e agora eu tô aqui, olha a Lucélia Santos aqui, olha o Marcos Paulo aqui. E aí a menina tímida lá do começo que eu falei para você, ela pintava. Por isso que a gente conta aquela história toda do Marcos Paulo Na na peça. beça, né? A gente está falando aqui, tem que Porque explicar, né? Você conta, você fala do Marcos Paulo na peça. isso. Então a menina tímida, né, aquela menina, ela ainda estava muito presente, ela ainda estava muito misturada comigo. As coisas, Américo, no começo da minha profissão aconteceram muito rápido.